Integral TV. Hoje estamos aqui mais uma vez na Aqua. E não poderia faltar o nosso treino, né? Já que a gente tem esse novo integrante aí, que é meu amigo faz anos. Já temos vários vídeos estourados no YouTube. E agora vamos começar mais uma saga juntos novamente aí, arregaçando, trazendo aqueles vídeos que vocês gostam de ver. Pancadaria, aquele treino pesado. Como eu já disse, o Japa nasceu pra levantar peso. O moleque é embaçado. E hoje a gente vai fazer um treino. Como ele vai competir domingo, e hoje a gente vai treinar peitoral e ele já tem uma leve lesão, a gente não vai tacar peso, mas nos próximos vídeos vocês vão ter de volta aí no YouTube. Hardcore. Esse moleque tacando peso em tudo. Tamo aí, mais um dia. Como eu tô em preparação, o treino vai ser um pouco mais light, porque o que a gente tinha que construir e botar a massa já foi no trabalho do off. Agora é só lapidar e diminuir o máximo o percentual de gordura, tirar água pra apresentar aí o melhor físico aí no domingo, se Deus quiser. Se ele permitir aí apresentar um bom trabalho e vamos ver o que vira lá. E é isso aí, fazer um treininho aí, como nos velhos tempos. Acabamos aqui de tomar 3 scoops de Évora cada um. Hoje foi aqui na shakerinha, não foi jogando na boca. Que 3 scoops nem cabe na boca. A gente não vai rolar muito aqui. Vamos partir pro treino de peito. E durante aí, talvez se tiver um pouco vazio ali, eu já passar a cara, o shape, se ele tiver de acordo também. E a gente vai perguntar pra ele como que tá esses últimos dias de preparação, que no vídeo passado foi só a apresentação dele, não deu tempo dele explicar e deixar vocês a par do que tá acontecendo com o shape dele, como tá sendo essa preparação, as dificuldades, as facilidades e o que ele espera pra esse campeonato aí. E é isso aí, vamos que vamos. Aquecidinha aqui, aquecendo as máquinas. Passando fome, vai competir domingo, hein? Falo, não vamos pôr muito peso, né? Não, esse é o não vamos lesionar, pôr muito peso. Só vamos pôr tudo que tem. Só vamos pôr tudo que tem na academia. Vai. Vamos. Hip, força. Estamos aí, reta final, eu tenho bastante facilidade para secar, então eu faço meu cut com carbo, eu não tiro ele totalmente, porque senão meu peso vai lá embaixo, eu não consigo segurar o volume, eu tenho que apresentar um volume bom e com uma linha que encaixa bem, que aí dá o aspecto em X, né, que é o que os árbitros querem. A dorsal de costas ele parece mais desenvolvida, com um desenho mais legal quando a cintura fica fina, porque esse cara tinha a cintura um bloco meia grossa, ele vai ter que botar muito volume para a dorsal aparecer no formato em X. Então o desenho do corpo ele é genético, não tem como alterar, e aí é onde eu tenho uma grande vantagem. E como eu tenho facilidade de secar, para mim é bom que eu faço a minha preparação em menos tempo que os outros atletas, mas também para crescer é muito difícil, que meu metabolismo é muito acelerado, que é a velocidade que o corpo ele utiliza a energia. Então para mim ganhar peso é muito difícil, eu tenho que comer muito para ganhar pouco peso. Fazer uma slow aqui assim, ó. Vou ligar o nitro aqui agora, hein. Vamos. Pensa no domingo, bora. Pensa no domingo, vambora, vai.
Detretar tudo isso aí, vamos. Ah! Bora. Pensa lá no palco, no domingo. Vambora, fazer, vai. Vamos, bora, bora. Vamos. Ah! Vamos. Vai. Ah! Vamos. Domingo. Ah! Bora. Bora. Glicogênio foi embora agora. Olha o pump. 10 gramas de arroz que eu comi já foi tudo embora. Hoje, como vai ser sua dieta? Como foi agora até o treino? E como você vai finalizar até o final do dia? Só pra galera ter uma noção aí de como tá sendo essa sua última semana. Geralmente gira em torno de 5 refeições. De mais ou menos 150, 200 gramas de proteína. Não uso muita proteína também. E o carb eu vou oscilando ele. Nessa reta final o jogo ele é meio que dinâmico. Não tem como você seguir uma coisa engessada, alguma coisa padrão, porque do simples fato da mudança da temperatura do ambiente, no frio a gente tem mais fome, por quê? Porque a gente gasta caloria para manter o corpo aquecido. Então a oscilação de temperatura, diversos fatores como o treino, se você treina ou não no dia, ele vai influenciar no resultado da estética do físico, se ele está mais seco ou mais gordo. Retenção é água, não é gordura. Tecido adiposo, gordura, é estoque de energia. Água não. Aí tem que ver se você ou está gordo de BF ou você está retido. Com quantos quilos você está hoje? Quanto você tem que bater? E quantos você acha que vai conseguir subir no palco depois de ter carbado? Geralmente assim, o máximo que eu bati de peso foi 97. Geralmente eu desço 10 quilos para competir. Aí eu tava de 95, 96, eu desci para 92 agora. 91,5. Acredito que eu vá descer, vá me pesar com 88 quilos, mais ou menos, 87. E vou estar me apresentando no palco com uns 89, 90 quilos pronto, já sem água. Você vai pesar agora na sexta-feira e tem mais um dia e meio até subir no domingo, né? Aí mais de 24 horas para carbar, porque quinta e sexta, como eu peso na sexta de manhã, na quarta e na quinta, amanhã e quinta, eu vou abaixar bastante o carboidrato e depletar todo o glicogênio, que é o estoque de energia que tem no músculo. Vai ficar flat quando você treina, não dá pump, não dá força, mas é somente para depletar o glicogênio, porque não tem necessidade de fazer um treino muito intenso, porque eu tenho que estar inteiro pro dia do campeonato, e também a imunidade cai com menos carboidrato, e não tem necessidade, eu não vou crescer mais, não vou fazer milagre, porque o trabalho que eu já tinha que ter feito, eu já fiz no off, porque no cutting só, conservar o máximo de massa, preservar o máximo de massa, tirar totalmente a gordura e a água para apresentar o físico bem seco. Muito atleta acha que na reta final ele possui, não sei quem já assistiu o Harry Potter, pedras filosofais. Tipo assim, se ele não tomar tal coisa, ele não vai apresentar o físico ideal. Se ele não comer de tal jeito, cara, ele fez uma preparação de 4 meses. Não é uma coisinha ou outra que ele deixou de tomar no final da preparação que ele vai deixar de apresentar o físico ideal. Às vezes a galera se encana muito com isso, acaba se estressando causando um mal pro corpo, muito pior do que se ela tivesse deixado de tomar tal coisa ou feito tal coisa. Eu acho que o segredo na reta final é você fazer o máximo do designado ali, do planejado, e se manter tranquilo, se manter tranquilo e calmo. Você pode ver todo atleta que geralmente leva o overall e tudo mais, o cara tá tranquilo, você vai ver, ele tá descontraído, tá dando risada. Assim, o cara, ele igual, quando eu vou competir, a gente já tem uma convicção do que a gente vai apresentar, e a gente sabe que essa reta final, além do fator, tem toda a pressão e tudo mais, é nesse momento que você vê quem realmente é forte mentalmente e quem não. Porque você vai ter que seguir o protocolo e muitas das vezes, quando o carbo abaixa e tudo mais, o corpo ele não fica do jeito que você espera. Ele faz até o contrário, ele regride. Aí tem cara que não consegue manter o psicológico bom, acaba desistindo da competição. Acontece com todo mundo, comigo também. Tem dia que você acorda assim, porra, tô bem. Aí no outro dia você olha assim, caralho, não tá muito ruim, não vou subir mais. Então você tem que saber controlar intrinsecamente você, porque isso pode te consumindo ao longo
da preparação. Tem atleta que não dorme, tem atleta que fica muito estressado, o cortisol aumenta, já aumenta a retenção, cataboliza. Então, o fator principal também do atleta em toda modalidade de competição, o fator principal é o psicológico, e não existe mágica na reta final. Você vai fazer o que... Tem que ter uma consistência no trabalho. O trabalho é o ano todo. Porque se eu não fazer o trabalho o ano todo, outro cara vai fazer. Aí eu já não sou mais o primeiro. Chama meu pai. Ô pai, tá. Chega aí. Primeira vez que eu competi, eu tinha 17 para 18 anos, tinha feito 18 anos. Aí, sempre eu, mano, o pessoal que me acompanha antigamente sabe, eu não tinha assim... Hoje em dia o pessoal veio com patrocínio as coisas, mas antigamente assim... Meu pai sempre esteve comigo, me ajudava como ele podia. Mas eu não tinha assim, uma condição de ter uma estrutura e tal, mas eu tinha muita vontade de... Porque eu vi o Franco Lumbo, o Arnold, aquele pessoal, eu queria ser igual, eu queria... Aí eu falei, vi uma competição assim da NAB, eu falei, eu vou. Aí eu nem sabia que tinha que pintar, que tinha que fazer as coisas, depois que eu fui ver. Com a sunga azul lá. Nem, até a sunga. E pô, pra mim naquela época, mano, 100 reais da sunga e tal, era um dinheiro, né? Aí falei, não, vamos lá e pá, me inscrevi. Aí olhando os meninos assim, eu tava bem, eu tava com 70 quilos. Fui tirando as coisas, sobrou só o nariz e o cabelo, mas tava um shape legal. Aí eu olhei pros meninos assim, tudo júnior e tal, eu falei, vamos ver o que vai virar. Tinha 22, né? 22 atletas na categoria. Aí eu fiquei em quarto, né? Aí de repente os caras me viram assim, eu virei meu pai assim, falei, pai, os caras falaram que aquele ali vai competir. Era o Horst. O Horst já era desse tamanho já, desde 19 anos. Eu falei, não. O cara falou dando risada, eu falei, ah, não, ele deve estar zoando, né? Aí quando eu subi ele tava junto lá, eu falei, não é possível, mano. Os caras meteu o gato ali. Não, não acredito. Eu vi um cara que ele trabalhava lá na Cerealista, lá no centro de São Paulo. Centro de São Paulo, perto do Mercadão onde eu trabalhava. E ele que fazia os precinhos bons pra gente lá, ele conhecia o Caio lá e falou, nossa, não tem futuro. Foi lá com a gente no dia lá. Pode crer. Ele falou, não, pra aquilo ali não é Júnior não. O maluco com a barba fechada aqui, eu falei, não, não pode ser esse cara. Olha o Caio. Pai, os caras lá aqui barbudo, rapaz. Não tinha nenhum pelo no corpo, mano, você é louco. Não, foi uma competição bem legal. Eu lembro que eu tava bem desgastado no dia. E ao ver o Japa, eu falei, pô, você parece aquele lutador do Street Fighter, mano. Eu, como o moleque fez as poses lá, desceu do palco, não tava nem suando. Eu tava, mano, traz o oxigênio que eu vou morrer. Eu tava morrendo. Aí, mas ele falou que tinha 18 anos na época, natural da natureza. Todo mundo ficou impressionado, foi elogiado por todo mundo lá no campeonato. Foi lá que eu conheci eles. Não era, acho que era a minha segunda competição. Já do Japa era primeiro, desde lá, 2014. Aí nós ia trocar. A gente criou um vínculo ali, um sempre ajudando o outro, com conselhos e abrindo portas e falando, pô, estamos nesse time aqui, vamos vir pra cá, vou falar com tal pessoa, vem treinar aqui comigo, vamos treinar, vamos dar rolê, fazer tudo junto. Excepcional também, o Marcelão sempre presente aí na vida do Caio. Acho que é um diferencial aí de todo mundo. Se todo mundo tivesse um pai desse aí, o mundo estaria melhor hoje, com certeza absoluta. Feliz por ver a condição que ele está sempre evoluindo aí, o shape que ele vai apresentar domingo nesse campeonato, que é pela primeira vez que vai acontecer aqui no Brasil, é de extrema importância. E eu tenho certeza que ele vai surpreender muito. Além do shape, por essa linha de cintura, difícil ter alguém no campeonato que vai apresentar essa linha de cintura aí. Então ele já vai ter um diferencial também nisso. E agora, não poderia te dar as boas-vindas de novo, mais uma vez. E a gente vai estar sempre gravando. Como vocês puderam ver hoje, treino sem peso. Já foi com peso pra caralho. E aí só tem mutante no time. Só espera os próximos. Espera assim... passar o campeonato do Japa. Já viu, né? Supino 120 kg cada lado, agachamento com 200. Mas vai juntar todo mundo, Thiago Lins, todo esse pessoal aí que a gente já... Por incrível que pareça, já tinha uma sintonia assim, todo mundo. Obrigado aí pela recepção. É muito feliz aí, uma honra estar fazendo parte desse time. Obrigado a todos aí. E sempre tive aí um carinho especial por cada um de vocês. E o de sempre, curte, compartilha, fortalece a gente, comenta o que vocês quiserem ver. E ano que vem promete, hein? Vai ter muito treino da hora para motivar uma nação aí de pessoa. We'll be right back.
importante pra gente que você se inscreva no nosso canal. Então se inscreve aqui rapidinho pra gente saber que tá fazendo um bom trabalho. E ative as notificações pra você receber quando sair vídeo novo. Vai vir só vídeo pancada. Se inscreve e ative as notificações. Tamo junto.